Hoje, no SOS Animal, vamos à Vila Nova de Gaia explorar um oásis de proteção das espécies selvagens, onde Sandra ajuda a cuidar de um grifo ferido. Na região de Castelo Branco, resgatamos uma cadela cujo estado de saúde inspira grande preocupação. Perto de Beja, visitamos o único refúgio do país para cavalos abandonados ou vítimas de maus-tratos. Estou em Vila Nova de Gaia, no Parque Biológico, e vou ter com duas colegas minhas médicas veterinárias que são aqui responsáveis por tratar da bicharada. Segundo elas, temos um paciente que está aqui em apuros e é um paciente um bocadinho especial. É um abutre. Vamos então falar com elas. No centro de recuperação, o estado do recém-chegado inspira preocupação. Sandra junta-se à equipa veterinária que faz o diagnóstico do jovem grifo ferido. Ora, vamos avaliar aqui clinicamente este grifo. Exatamente. Temos que falar baixinho para não estressar a ave. Mais concretamente, qual é a designação científica aqui do rapaz? Um Gyps fulvos. É um abutre. Ora, ele está, chegou desidratado e com uma lesão do bico, nós podemos avaliar o grau de hidratação fazendo aqui uma prega. Aquilo que vamos fazer é fazer uma mudança do catéter, a substituição do catéter, para continuarmos a fazer-lhe a fluidoterapia, e vamos mudar de asa. Ok. O catéter é o que nós usamos, é uma via, temos uma via, neste caso, para introduzimos então o soro na circulação sanguínea do animal. Tenho que vos dizer que apanhar aveias em animais em geral não costuma ser uma tarefa fácil, mas num abutre é uma estreia para mim. Ele está assim muito sossegadinho, vocês lá em casa devem estar a pensar, estes abutres portam-se todos lindamente. Não é bem assim. Ele está, enfim, está debilitado e por isso é que não está com grande energia. Mas um abutre normal, jamais. Jamais. Não, estaríamos aqui... Estávamos com graves problemas e umas brincadas valentes. Por isto, quando os animais estão assim, não é nada bom sinal. São os parasitas normais de uma ave selvagem. Eu acho que não conseguem ver lá em casa, mas está aqui umas coisinhas aos saltos. Já senti ele com alguns nos braços. É muito normal numa ave selvagem, faz parte. Nós agora vamos fazer aqui a limpeza do olho, porque ele tem uma úlcera, quase de certeza, uma úlcera corneal. Nós vamos ter a certeza e vamos aplicar-lhe depois o colírio. Isto não arde, não dói? Não. A única coisa que faz é a marcação, vai corar as células junto à lesão. Portanto, se há uma úlcera ou se há uma perfuração da córnea, este líquido vai marcar e identificar. O que é que se passou contigo, amiguinho? Quando eles estão, não são animais que nós tenhamos grande empatia, né? Parece que não são nada simpáticos. Mas depois vê-lo assim, aqui na mão, tão vulnerável, pronto, tem logo toda a empatia do mundo. Espero que ele tenha, que ele se consiga restabelecer e seja devolvido à natureza. Seis meses depois desta reportagem, Vanessa telefonou-nos com boas notícias. O jovem grifo conseguiu recuperar totalmente e teve alta médica. Depois foi enviado para um centro de recuperação em Castelo Branco e já foi devolvido à liberdade.
Estamos em Castelo Branco a gravar uma reportagem quando a nossa apresentadora dá a toda a equipa uma prova do seu instinto apurado no que toca a animais em risco. Ao ver um cão a acompanhar um rebanho ao longe, nos montes, Sandra deteta num lápis que algo de muito errado se passa com o animal. Nós estamos aqui a gravar uma peça sobre veados e aqui no percurso encontramos uma cadelinha que, francamente, está com muito mau aspecto. Quando eu digo muito mau aspecto, é tem uma ferida numa pata que já tem presença de larvas e vai até ao osso. Ela está com um rebanho de ovelhas e percebemos que pertence aqui a uma casa porque conseguimos falar com o pastor. Aqui o plano é tentar levar a cadelinha para tratar. Se nós não conseguimos levar esta cadelinha connosco, ou se o proprietário não nos deixar levar a cadelinha, não aguarda nada de bom. Neste momento, a equipa tem apenas um objetivo: resgatar esta cadela e proporcionar-lhe os cuidados médico-veterinários de que necessita. Contamos com a capacidade de persuasão de Sandra para convencer o proprietário a entregar-nos o animal. Boa tarde. Boa tarde. Aqui à sua espera, um homem importante. Aqui espero. Olha, nós andamos aí a filmar, estamos a fazer um programa sobre veados. E íamos a passar e encontramos ali aquela canita branca e ela tem aquela pata toda deitada abaixo. A galga. Sim. Pronto. Aquilo, se não for tratado, ela vai morrer, porque já tem uma... Não vai, não. Já. Se ela não morrer, depois já não morre. Acredito em mim que sou médica veterinária. Ah, é? Sou... É a senhora, né? Pronto. Olha, o que lhe queria pedir era... Isto não lhe dou trabalho. Era se não deixa levar ao veterinário. Acho que deixa levar? Deixa-me levar a canita para eu tratar dela. Tiro, pois traz-me. Se ela melhorar, logo lhe a trago. Também assim, a cadela assim também não lhe serve, não é? Está aqui, coitada assim. Não serve? Não, assim, magoada e doente, não lhe serve. Não me deixa o gado. Não lhe deixa o gado? Não. Eu tenho os caias só por causa do gado, porque os preciso. Pois. Hein? Se não os precisasse, não tinha cá para o gosto. Mas o seu Domingos não leva a mal se a gente tratar dela, não é? Lhe der uma reforma. Está certo, não? Pode está ser. Certo. Pronto. Pronto, por agora nós já temos a cadelinha. Ficámos aqui a um acordo com o Sr. Domingos. O Sr. Domingos tem consciência de que a cadelinha precisa de ajuda. Ele já ajudou dentro das possibilidades dele. Ainda não sabemos se vamos ficar com ela ou não. O que ficou combinado foi que ele vamos levar aqui a um veterinário da área, perceber o que é que ela tem, o que é que podemos fazer. E amanhã é que o Sr. Domingos nos vai dar os documentos dela ou não. E é que vamos perceber se vamos poder ficar com a cadelinha ou não. Mas o mais importante é que agora vamos poder dar assistência médica ao veterinário, que é o essencial neste momento. Dirigimos-nos de imediato para uma clínica veterinária em Castelo Branco, que já está de prevenção à nossa espera. Apesar de visivelmente doente, a cadela entra na clínica pelo seu próprio pé. A nossa menina já foi observada. Viemos aqui até à clínica veterinária de Castelo Branco. Os colegas foram excepcionais, atenderam-na logo. O que nós observámos foi o que eu tinha temido. Temos ali um membro com um abscesso gigante. Há ali uma lesão muito profunda, uma coisa que podemos dizer que é crónica, já está ali há muito tempo. Mas neste momento o que se podia fazer ou o que se pode fazer foi feito. Fizemos umas análises só para perceber como é que estava o rim dela. Já está aqui antibiótico, já fizemos um tratamento de suporte para tirar as dores, mas não há muito mais para fazer por agora. A palavra de ordem é estabilizar e aguardar. Vamos ver o que é que nós podemos fazer mais por ela. Em todo o país surgem casos de animais abandonados. São cavalos que são deixados à sede, à fome, ao frio, sem qualquer tipo de cuidado médico ou veterinário. Viemos até ao Alentejo conhecer uma realidade bem diferente. Aqui, cavalos, burros, póneis e outros animais encontram um refúgio, um santuário. Tudo pelo sonho de uma mulher, Sharon Clark, fundou a Dare Voice Portugal e tem feito a diferença e tem mostrado que, embora haja um vazio legal e muita apatia das nossas autoridades, estes animais podem ser salvos. A Associação Dare Voice Portugal foi criada em 2012 nas Caldas da Rainha.
e tem como principal objetivo resgatar cavalos vítimas de negligência e maus-tratos. Atualmente, o projeto está localizado em Beja, onde Sharon Clark, uma inglesa apaixonada por cavalos e por Portugal, encontrou as condições ideais para cumprir a sua missão: reabilitar os animais que resgata e mantê-los até lhes encontrar um novo lar. Sharon, isto foi um sonho teu? Sim. Eu comecei a montar com 3 anos. Sempre gostava muito dos cavalos. Sentias esta necessidade de fazer alguma coisa por eles? Sim, aqui eu queria comprar um cavalo para mim, uma égua. E eu estava a ver cavalos para vender e estava choqueado quando eu vi algumas assim. Mas já cá em Portugal? Sim, sim, sim. Quando eu vi os cavalos, cavalos magros, eu pensei, ok, eu tenho que fazer alguma coisa. Quantas vidas tens tu agora aqui nas tuas mãos, no teu santuário? 22. Tens o burro, o pônei e 22 cavalos. Sim. Hoje são cerca de 2 dezenas, mas ao longo de muitos anos, mais de 1000 cavalos encontraram refúgio aqui no santuário. São por isso muitas as histórias de cavalos magoados e com traumas que Sharon tem para partilhar. É o caso de Olivia, uma égua com cerca de 15 anos que trazia consigo uma história de maus-tratos, negligência e fome. Obrigada a puxar uma carroça demasiado pesada, todos os dias a égua percorria o caminho para uma morte certa. Quando chegou ao Dare Voice, Olivia não conseguia sequer levantar-se sozinha. E assim permaneceu por 3 longos meses. Quanto tempo é que tu demoraste a recuperar a Olivia? Ai, era quase um ano. Quase um ano. Sim. Sim. Ela teve um abscesso no casco e estava muito magra. Não teve força para nada. Mas a Olivia queria viver e hoje ela está aqui contente. A dedicação de toda a equipa do santuário operou um milagre. E hoje, Olivia é uma égua dócil e saudável, que conquistou um lugar especial no coração de Sharon. A relação entre a égua e a sua protetora é de tal forma única que comoveu os internautas apoiantes da associação. Graças às suas doações, Sharon pôde adotar Olivia e a égua encontrou no santuário um lar para toda a vida. Animais chegam a este santuário, a prioridade é serem observados pelo médico veterinário. Felizmente, a associação tem a ajuda do meu colega Miguel Sete Carvalho, pós-graduado em Medicina e Cirurgia de Equídeos. Sem mãos a medir para tantos pacientes, de imediato Miguel recruta Sandra para o ajudar. Começam por tratar de Cunha, um burro de apenas 4 meses que chegou ao Dare Voice com baixo peso e uma acentuada descoordenação motora. Qual foi a história aqui do Cunha? Foi um burro que era de um senhor, que não tinha grandes possibilidades de fazer o que o Cunha realmente necessitava, que era uma boa fisioterapia e um tratamento para a descoordenação motora e um pouco também de suplementação mineral, vitamínica, proteica, que não é de maneira nenhuma, como vê, já vai muito sabibrou. Se tivesse que fazê-lo na mãe, não conseguia porque não se ia levantar. Trabalhar assim com este tipo de associação, como a Sharon, não é? Que ajuda estas vidas que estão tão, enfim, desprotegidas, que até a nossa própria lei nos deixa um bocadinho sem proteção, também é um bocadinho especial, não é? É, sim, claro, sem dúvida. Quando uma pessoa pode fazer alguma coisa que ajude e que nós podemos dar o nosso contributo profissional para esse fim, é mais gratificante, não é? O nosso amigo Cunha estava condenado a que não se fizesse nada por ele, foi simplesmente... Não é por mal das pessoas, mas normalmente existem, não é? 2 meses de cuidados intensivos que, para Cunha, significam um aumento de peso e a capacidade de se manter em pé. As perspectivas de recuperação são otimistas. Se calhar vamos deixar o nosso amigo Cunha a comer a sobremesa e vamos passar ali uns dentinhos de manego. Hoje é que coordenas isto tudo. Vamos. Vanessa faz uma pausa no seu trabalho no centro de recuperação e acompanha Sandra numa visita pelo parque.
Por este oásis, às portas de Gaia, já passaram mais de 10 mil animais feridos, a maior parte dos quais recuperou totalmente e foi devolvido à liberdade. Apenas os espécimes irrecuperáveis aqui permanecem, em regime de semi-liberdade. Convivem com as mais de 70 espécies selvagens que vivem ou visitam o parque durante as migrações. Olha, o que estamos a observar agora é uma lontra europeia, ou como é que tu disseste há bocado? São lontras europeias ou euroasiáticas. São também lontras de rio. Uma lontra de rio, pois, porque há vários tipos de lontras, não é? Tu aqui tens só estas. Aqui só temos a lontra europeia. E ela permanece mais tempo na água ou no meio terrestre? Ela frequenta os dois meios, não é? Ela alimenta-se essencialmente de peixe, anfíbios, também algumas crias de aves. Acaba por ser também um bocadinho oportunista e apanha aqueles que dão menos trabalho, que estão mais adoentados. Habitualmente faz uma parte da vida dela na água e depois o seu repouso e procura de habitar em meio terrestre, não é? Olha, e quantas vezes ao ano eles têm bebés? Uma vez por ano. Uma vez por ano. Uma vez por ano. Quantas crias? Em geral, duas. Mas, por exemplo, há 2 anos, o casal que aqui estava teve 3. São pais extremosos? Sim. Deve ser espetacular observar. Costumam ser extremamente cuidadosos. Tem aqui umas condições muito boas. Parabéns, Vanessa. Obrigada. Elas adoram. Temos a raposa, vulpes, não é? Temos 3 elementos aqui. As raposas não têm qualquer problema, não estão em vias de extinção, não estão em perigo no nosso país, não é? É um animal que, felizmente, não está com esse problema, com esse handicap. Não, antes pelo contrário, até existem estão... bastante. Sim, olha, mas, agora mesmo nas cidades. Mas estas espécies que tu tens aqui tiveram um problema, que foi... Tiveram mantidos, pelo menos uma delas, não é? Tiveram mantidos em cativeiro muitos anos e depois, quando as recebeste, estás aqui com um todas desafio. Todas elas estão aqui com o mesmo problema. Ok. A causa de entrada é toda a mesma. Que é o cativeiro com o animal doméstico. Com detenção ilegal com o animal de companhia. Muito bem. E aqui o teu maior desafio é que elas percam estas anomalias que têm de comportamento. Acho que estes animais já não conseguiriam sobreviver no estado selvagem. Claro que não, tiveram anos de cativeiro. Fica este alerta lá para casa. Este tipo de animal não está autorizado para ser detido como animal de companhia. Se tiver um em casa, deve entregá-lo a um centro biológico ou a uma instituição que esteja devidamente credenciada para os receber. Caso tenha conhecimento de alguém que detenha ilegalmente estes animais, deve reportar às autoridades policiais. Bisonte europeu. Eles são muito grandes, Vanessa. São. Enormes. Fazes ideia do peso? 800. Que pode atingir 800. 800. O macho e fêmea? Não, o macho pesa um bocadinho mais. Chega a uma tonelada? Pode chegar. Uma tonelada de vida. Pode chegar. Fantástico. Sabes que eles estiveram praticamente extintos no estado selvagem, não é? E foi a partir de algumas criações em cativeiro que foi possível fazer repovoamentos. Tu, e aqui já se reproduziram cá no parque? Já. Viste nascer algum? Essa é uma coisa grande. Foi a minha primeira praxe, foi com um parto de bisonte. Uma fêmea que teve um macho, fez uma metrite, portanto o útero, com a dificuldade do parto, despedir a cria, o útero saiu. Exatamente, o útero saiu,
Depois fez uma infecção grande, uterina, que nós não conseguimos debelar. E a cria sobreviveu? Sobreviveu. São coisas na natureza aconteceriam mesmo, não é? É. É uma frustração para o médico veterinário, mas na natureza aconteceria. Acontecia. A seguir, no SOS Animal, continuamos a acompanhar o estado de Brahma, esperando que não se confirme o mais grave dos diagnósticos. Em Beja, preparamos um dos cavalos da Associação Dare Voice Portugal para conhecer a sua nova família. No Algarve, participamos ativamente na conservação dos cágados de carapaça estriada, uma ameaçada espécie autóctone. Passaram 24 horas desde que a cadelinha resgatada pela equipa SOS Animal nos arredores de Castelo Branco foi internada nesta clínica veterinária. A sua situação é considerada estável e os médicos que a receberam autorizam a sua transferência para Lisboa. O desconforto da cadela é evidente e a viagem é longa e difícil. A madrugada já vai a meio quando chegamos finalmente ao hospital da SOS Animal. Antes de entregar a cadela aos cuidados da equipa veterinária de serviço, resolvemos batizá-la com o nome de Brahma, em homenagem à reportagem sobre a época de acasalamento dos veados que fazíamos quando a encontrámos. Nasce um novo dia e voltamos ao hospital, ansiosos por saber notícias da nossa protegida. A Brahma passou bem a noite. Ela é uma cadela super meiguinha, super sossegadinha. Está muito desidratada. Continuamos a fazer a hidratação que ela precisa. E nós hoje vamos começar uma série de exames para percebermos exatamente o que é que ela tem. Estamos muito preocupados com a condição corporal dela. Pode haver ali mais do que fome. E aquela pata, obviamente. Estamos mesmo muito preocupados. Temos algum receio que não seja só uma ferida e que haja ali um tumor. Esse é o nosso maior receio. Mas pronto, vamos fazer os exames e vamos perceber o que é que está ali. Sandra autoriza-nos a visitar a paciente. Passaram apenas 48 horas desde que a vimos pela primeira vez, mas parece que estamos perante uma nova Brahma. Ela comeu muito bem, sem problema nenhum. Nós demos-lhe bem agora de manhã e agora vamos passar para a fase do diagnóstico, está bem? Vamos fazer uns quantos raios-x, vamos fazer a troca do penso, porque nós fizemos apenas um penso provisório durante a noite. E vamos também fazer uma ecografia abdominal. Então, Sandra, a nível de exame clínico, esta mulher está ligeiramente pálida, está com uma hipoadenomegalia geral. Portanto, vou começar por fazer colheita de sangue, ou melhor, fiz colheita de sangue para analisar o rim e o fígado e um hemograma. Consoante estes primeiros resultados, vamos pesquisar provavelmente hemoparasitas, tendo em conta a zona geográfica e o aspecto clínico dela. Então, é possível que ela tenha aí mais coisas além da ferida no braço. Pois, além da leishmaniose, não é? Aquela zona de Castelo Branco que é muito endémica, a leishmaniose também é uma preocupação. Então, ela estava cheia de pulgas, ontem à noite tudo mais, fez logo medicação para pulgas e carraças. Portanto, é possível que seja possível que também em hemoparasitas. Ok. Vamos então tratar dela que ela merece, não é? Fiquemos muito amigo. Apesar de todos os cuidados, Brahma continua em sofrimento. E a mudança do penso testa a serenidade habitual do animal. Pronto, este penso assim, com esta alcatifa toda aqui do lado, é para proteger
É para proteger o membro, porque ela tem dor, se tocar, se utilizar a patinha. E depois usamos aqui este tipo de penso que já está condicionado com mel e outras propriedades para ajudar a sarar estas feridas. Ela está antibiótica e vai continuar, uma vez que as feridas que ela tinha estavam muito e ainda estão infectadas. É uma das nossas preocupações, é que esta infecção tenha chegado ao osso. E se assim for, pronto, é um bocadinho mais complicado do que apenas tratar esta infecção da pele, fechar e pronto. É um bocadinho mais complicado que isso. Agora nós vamos tirar isto tudo, uma vez que temos que fazer raio-x para perceber até onde é que vai esta infecção e também se há fraturas, se não há fraturas. É, só porque está a mal feito. Está? Ah, porque está a doer. O raio-x realizado é inconclusivo. Por agora, a equipa decide que o melhor é aguardar que as feridas de Brahma se curem e que a medicação faça o seu efeito antes de voltar a avaliar o estado de saúde da cadela. No Parque Biológico de Gaia, mobilizam-se também importantes recursos para a conservação de espécies autóctonas ameaçadas de extinção. O projeto Life Trachemis junta várias instituições ibéricas que procuram preservar o cágado de carapaça estriada ameaçado pela destruição do seu habitat e pela libertação de tartarugas exóticas que com ele competem pelos recursos disponíveis. Estou aqui com a Ana Alves, ela é zootécnica e é responsável aqui por este projeto dos cágados. Ana, o que é que estavas a fazer? Estava a alimentá-las. Então, elas comem o quê? Deixa-me ver. Hoje comem um peixinho, têm uma alimentação variada, uma alimentação oportunista, é um bocado o que cair na lagoa vão à procura. Também é da maneira que têm a vantagem de limpar um bocadinho o ambiente. Porquê é que iniciaste este projeto? Porque nós temos ideia que cágados há muitos, é verdade? Não é bem assim. E então? Nós, em Portugal, temos dois cágados, que é o cágado mediterrâneo e o cágado de carapaça estriada. E este é o cágado de carapaça estriada, está mesmo em perigo de extinção cá em Portugal. E porquê? Um dos principais fatores da ameaça, além da poluição, da perda de habitat, é a introdução de tartarugas exóticas, aquelas que as pessoas compram nas lojas de animais. Se tiver uma tartaruga que comprou e que não se encaixa nem no estriado nem no mediterrâneo, portanto, se não souber, leva uma loja dos animais, ou melhor ainda, vem a um parque biológico, uma clínica de veterinários que tenha exóticos e tente identificar qual é a espécie que tem em casa, não devolve à natureza. Entrega num parque biológico, num zoológico ou num centro, enfim, de recuperação de animais que possam acolher. Nunca devolve estes animais à natureza, porque afinal, além de estar a condenar esse animal, possivelmente à morte, está a condenar uma espécie inteira à extinção, não é assim? É isso mesmo. Olha, fala-me mais coisas. Então, e o que é que vai acontecer aqui? Porque são bebés. O que é que vai acontecer a estes bebés? Sim. Eles, o que aconteceu foi, as mães foram capturadas no Algarve, juntamente com no âmbito de um projeto de recolher estas tartarugas invasoras que estávamos a falar, que foram abandonadas. Além de retirar esses animais, também na mesma armadilha caem as nossas, tanto o mediterrâneo como o de carapaça estriada. Depois encaminharam as fêmeas capturadas com ovos, quer para o Rias, quer para cá, para o Parque Biológico de Gaia, onde nós, as fêmeas fizeram a postura. Nós aqui até fizemos a incubação artificial. Eles nascem mais ou menos com 3 centímetros de carapaça, que é um tamanhinho, mais ou menos uma moeda. É um tamanho ótimo para garças e gaivotas. Pois. E então, com 2 anos, conseguimos que eles estejam agora mais protegidos, mais resistentes aos perigos, por isso está na hora de os devolver. Então, e quando é que isso vai acontecer? Para a semana já. Boa. E eu posso ir? Sim. Boa. Então pronto. Com então, todo gosto. Agora estou entusiasmadíssima para ver a devolução. Acho que vai ser a melhor parte, não é? Eu tenho imensa sorte porque eu vou ver a melhor parte. Sim, é uma recompensa. Ok. Ver. Então agora, se me deixares ajudar-te, ajudo-te aqui a dar a papinha a elas, pode ser? Pode ser. É uma por cada? É, está bem. Ok.
muitos dos cavalos recuperados pelo Der Voice Portugal encontram novas famílias em países como a Alemanha, a Inglaterra, a Áustria ou a Bélgica, onde a associação conta com uma extensa rede de associados. Com animais tão vulneráveis e traumatizados, a avaliação dos potenciais adotantes e das condições de que dispõem é particularmente cuidadosa. Ainda assim, a associação conta já com cerca de 600 histórias de adoções bem-sucedidas. É este o caso de Luna, uma égua que chegou há pouco tempo ao Der Voice, entregue por um proprietário que não a conseguia manter. Luna partirá amanhã para a Alemanha, onde espera uma família ansiosa. Compete ao Dr. Miguel garantir que a égua está em perfeitas condições de saúde. O que é que vais fazer a esta menina, Miguel? Vamos lhe arranjar os dentes. Olá, dentista. Que ela vai viajar para a nova dona. Ah, bom. E a dona quer que vá com a dentuça arranjadinha. Pronto, eu posso ficar só a fazer isto. Eu tenho a parte melhor. Vamos fazer um bocadinho de força, Ana. E agora vai pesar mais 10 quilos. A nossa amiga tem uma sedaçãozinha muito ligeira, só para estar aqui calminha e nos deixar mexer convenientemente na boca, para ser completamente observada. E não vai abaixo, porque o nível de sedação não lhe dá toda a fraqueza muscular e porque os cavalos têm uma particularidade que bloqueiam as próprias articulações. Tenho-te a dizer que parece mineiro. Sim. Para onde ele voa tem que ser mesmo mineiro. Para lá, tem que espreitar lá para dentro. Muitos destes problemas dentários também se dá dos animais estarem com as chamadas poqueiras, não é? Sim. Muitas vezes quem nos chama para tratar a boca dos cavalos queixa-se de quando monta, de quando usa o cavalo para a equitação, sentir a chamada resistência, que não é mais que uma dor que o animal tem de um lado ou do outro, ou em ambos. Há o uso, muitas vezes, desproporcionado dos freios como dos bridões. Freios e bridões. Sim. Estás a ver o nome que eles dão. São tipo embocaduras que se usam em equitação, ou mesmo freio e bridão ao mesmo tempo, e que se o cavalo não tiver saudável em termos orais, pode trazer grandes desconfortos e depois reflete-se então na mão do cavaleiro. Muitas vezes sabe transmitir o que sente. E outras vezes, que é quase sempre, não sabe. E depois magoa o cavalo. Vamos à procura do problema. Não é? Faz lá a tua arte. Faz a tua arte. Após a limpeza oral, o Dr. Miguel utiliza a máquina de limagem dos dentes para eliminar imperfeições como a crista dentária, responsáveis por muitos dos problemas que atingem os equídeos. E agora sim, a Luna está pronta para partir. Quando eu tenho um cavalo pronto para doação, eu faço um vídeo delas andar, tirar fotografias e pôr na nossa página do Facebook na Alemanha e Portugal também. E as pessoas ficam apaixonadas por um cavalo ou dois, às vezes, e depois elas entrarem em contato com as amigas minhas lá na Alemanha. Mas a ligação e a preocupação de Sharon com os cavalos que resgata não terminam com a sua adoção. A ativista mantém um contacto assíduo com os adotantes e recebe frequentemente vídeos e fotografias dos animais com os quais mata saudades, mas que também permitem avaliar a sua adaptação ao novo lar. A tua associação sobrevive graças ao teu trabalho, ao trabalho do teu marido, aos teus amigos e é suportado basicamente pela Alemanha, não é? Sim, é doações da Alemanha. Algumas pessoas em Portugal ajudam também. Tu és então a única associação que retira os cavalos e traz para aqui para este santuário, não é? Sim. Tu tens assim algum pedido, algum sonho maior para estes cavalos ou para a tua associação? Agora eu quero fazer um centro de educação para as pessoas vêm cá e ajudar e aprender. Manter um espaço como este não é tarefa fácil. E a luta para pagar as contas mensais nunca tem fim. O que vale é que são cada vez mais os amigos que em Portugal e no estrangeiro apoiam a associação. É muito fácil para ajudar os cavalos da Der Voice. Temos um site, dervoiceportugal.org, e lá um botão chama é doação. Só é clicar aqui e a informação toda. Aparece.
Em Portugal, a legislação que protege os animais é apenas para animais de companhia. Cavalos e outros animais estão excepcionados desta lei. Se quer que esta realidade seja alterada, escreva e preste a sua voz pela defesa de todos os animais. Estamos no Algarve, mais concretamente na Quinta do Lago, onde vamos assistir à libertação dos últimos 48 cágados de carapaça estriada. Chegámos à fase culminante do projeto Live Tracamas, a libertação dos últimos cágados de carapaça estriada criados no Parque Biológico de Gaia, com o objetivo de repovoar os habitats de que são originários e contrariar assim o declínio da espécie. Um dia de imensa satisfação para todos os cientistas envolvidos neste bem-sucedido projeto de conservação. Agora vamos libertar então estas tartaruguinhas, que já têm um tamanho razoável para que não sejam uma presa fácil para os predadores. É um momento histórico na vida delas, porque vão conhecer o habitat onde pertencem. Foi este projeto que salvou esta pequena amiga e muitas outras dezenas. Vamos libertá-las e dar uma oportunidade de vida. Porque a vida é sempre a vida. Tem quatro ou duas patinhas, barbatanas ou garras. Vamos então devolvê-la onde ela pertence. Vamos fazer uma corrida de cágados. Vamos ver quem chega primeiro. Vai! No próximo SOS Animal, continuamos a acompanhar a situação de Brahma, a cadela resgatada que mantém um prognóstico muito reservado. Visitamos uma associação exemplar que luta pela sobrevivência dos burros autóctonos do Planalto Mirandês. Na região de Beja, acompanhamos os militares da GNR que resgatam um grifo selvagem em muito mau estado. Oh, something good.